gente! Sejam muito bem-vindas a mais um vlog. Como vocês viram, acabei de lavar o meu cabelo. E ultimamente eu tô gostando de fazer com que esse momento, esse simples momento de lavar o cabelo, seja também um momento de descanso, de relaxamento, né? Agora nesse terceiro trimestre da gestação, nessa reta final, eu tenho aproveitado esses pequenos momentos em que eu me cuido pra poder relaxar e pra poder descansar também. Isso tem me feito muito bem, sabe? Então eu coloco uma playlist, tô usando muita caixinha de som. Antes eu colocava só a música no celular mesmo, mas agora até caixinha de som eu tô ligando, gente. Aí, gosto de colocar um óleo essencial também pra deixar o ambiente bem aconchegante. Então, são coisas, assim, simples, né? Uma música, um óleo essencial, né? Colocar um roupão. São coisas simples, mas que estão me fazendo muito bem, sabe? Nessa fase. Trazem um descanso, assim, e dá aquela revigorada no dia. Então, acabei de lavar o cabelo. Eu fiz um co-wash mesmo, uma limpeza mais gentil. Se você não sabe o que é o co-wash, eu vou deixar um vídeo aqui nos cards em que eu explico mais sobre isso. Porque meu cabelo não tava muito sujo, digamos assim, sabe? Ele tava mais só muito embaraçado e muito bagunçado também, né? Fiquei de coque e tudo mais. Então, uma limpeza mais gentil, mais suave com co-wash já era o suficiente, já era o que eu precisava aí pro dia de hoje. E agora eu vou finalizar, tá bom? Essa parte da finalização, eu tô muito empolgada, muito animada. Vou compartilhar bem detalhadinho aí com vocês. Pra finalizar, eu tô usando sempre essa escova da Encaracolados. Gente, essa escova aqui, pra quem me acompanha lá no Instagram já viu, né? Não é novidade, eu postei já um reels falando mais sobre ela. E se você me acompanha aqui nos vlogs também, você já viu que ultimamente eu só tô usando ela, assim. Algumas ceninhas provavelmente vocês já perceberam. Essa escova aqui, como é que funciona, né? Ela é esse modelo aqui, ó, que tá usando muito, né? Provavelmente algumas de vocês aí já ouviram falar, já viram por aí. E se você nunca viu esse modelo de escova, ou se você, até mesmo se você já viu, né? Fica aqui porque eu vou compartilhar minha experiência com vocês, né? Do porquê que eu tô amando tanto essa escova, porque que ela tem sido a única escova que eu tô usando no momento. De verdade, assim, as outras que eu usava, já aposentei todas, já tirei. E só essa daqui mesmo tá sendo a escova que eu tô usando. Tô completamente apaixonada, tem dado muito certo pra mim. E isso é algo que eu prezo muito nas parcerias, nos trabalhos que a gente vai fazer aqui, né? Tudo aquilo que eu indico pra vocês é realmente aquilo que eu uso, aquilo que funciona pra mim, aquilo que é verdadeiro, né? Na minha vida, assim. Isso pode parecer meio óbvio, né? Mas às vezes até o óbvio precisa ser dito. Mas é porque realmente, assim, tá sendo a minha escova do momento. Tem me ajudado, tem me facilitado muito, muito mesmo. E eu, de fato, vi a diferença, sabe? No meu cabelo, eu vi a diferença na hora da finalização. Então, eu vou começar aqui a finalizar o cabelo e vou compartilhando a minha experiência com vocês. Mas eu fiquei muito feliz mesmo, assim, de poder apresentar esse produto, essa escova aqui pra vocês aqui no YouTube, porque a galera lá do Instagram, vocês já tinham visto no Reels. E agora eu fiquei muito, muito feliz mesmo com o convite da Encaracolados pra apresentar essa escova pra vocês aqui no YouTube, porque, como eu falei, é o meu xodó do momento. Vamos lá, então. Aqui agora eu vou fazer a minha finalização normalmente, como de costume, um pouquinho de água, porque o cabelo já secou aqui. Ah, e no chuveiro, o que que eu fiz? Antes de aplicar o co-wash, eu desembaracei o cabelo. Não sei se deu pra vocês perceberem aí nas ceninhas. Mas primeiro eu desembaracei, que é algo que eu sempre faço, né? Antes de aplicar shampoo, antes de aplicar qualquer produto no banho, eu desembaraço o cabelo primeiro. Porque o cabelo tá muito embaraçado, né? Dos day afters e tudo mais. E aí, se a gente não desembaraça antes, o cabelo pode quebrar, né? Pode fazer muito nó. Então eu desembaracei primeiro e depois vim com o co-wash. E aí, enquanto eu aplicava o co-wash, eu não desembaracei, só usei as mãos. É, esfreguei bastante. E aí, eu não desembaracei mais. Normalmente, eu iria desembaraçar, eu iria continuar ali massageando com a escova, mas eu quis vir aqui com o cabelo mais embaraçadinho mesmo, pra poder mostrar ainda mais o resultado dela aqui, né, do desembaraço da escova. Então, vamos lá. Aí eu começo aqui, né, apliquei a água, agora eu vou pro creme de pentear e o gelzinho líquido. Essa é a minha finalização atualizada do momento, tem até vídeo aqui no canal em que eu falo mais sobre ela. E aí, eu venho desembaraçando com a escova. Se você quiser, você pode usar essa escova da Encaracolados pra já fazer a fitagem, tá vendo? Porque ela desembaraça muito bem o cabelo e os cachinhos já vão se formando. Então essa mecha aqui já foi. E aí, como vocês viram, ela tem essa serra. Agora tá cheio de creme aqui, né? Porque eu acabei de passar. Mas ela tem essas cerdinhas assim, e essas cerdas separadas, que quando você passa no cabelo, ela não puxa o seu cabelo, sabe? Ela desembaraça, mas sem puxar, sem danificar, sem fazer com que o cabelo quebre. E aí, parece uma mágica, assim. Sério, gente, a primeira vez que eu usei a escova, chegou aqui pra eu testar tudo antes, né? Eu fiquei chocada, assim. Aí, ó, ela meio que vai abrindo, tá vendo? Aí não puxa o seu cabelo.
que desembaraça de forma muito sutil. Aí aqui eu tô fazendo tipo a fitagem, mas você pode usar pra desembaraçar aqui normalmente, sabe? Ai, gente, é maravilhoso. O meu cabelo, ele embaraça muito. Eu não sei se qual é o tipo do cabelo de vocês, se vocês se identificam, mas meu cabelo embaraça muito, muito mesmo. Isso daqui me facilitou bastante pra evitar essa quebra, esse atrito aí dos fios. Aí, gente, olha só, que maciez. Cabelos desembaraçadíssimos, ó. E aí, ela vem também, tipo, com essa presilha aqui, ó, que se você quiser prender aqui e usar ela de forma que ela não fique abrindo, também funciona, mas eu prefiro usar sem a presilha mesmo. Vou colocar aqui só pra vocês verem. Aqui, ó, prendi com a presilha. E aí você pode até regular, ó, que se você quiser abaixar mais, ela vai ficando mais abertinha. E aí você pode subir mais também, enfim. Mas eu prefiro usar sem a presilha mesmo, tá? É o jeito que eu mais gosto. Aqui, ó, vou pegar essa mecha bem grandona e que tá bem embaraçada. É até satisfatório, gente, o barulhinho que faz. Porque quando a gente vai desembaraçar com aquelas escovas que ficam garrando, faz aquele, né? Aqui, agora, olha só, que delícia. E aí eu finalizo com os dedos mesmo aqui. Mas como eu falei, fica linda também a finalização se você fizer a fitagem com a própria escova. A que eu mostrei lá no meu Reels no Instagram, finalizo, tipo, faço a fitagem com a escova mesmo e deixo. Dá muita definição. E aí, que pode ser que você já tenha visto outras escovas parecidas com essa aí na internet, às vezes por um preço até mais baixo. E o que que acontece? Infelizmente, tem muitos sites que pegam até fotos e vídeos da Encaracolados e usam, sabe, pra revender escovas. Escovas que são tipo falsificadas, sabe? De qualidade inferior. Então tomem muito cuidado com isso, né? A escova da Encaracolados, ela tem um diferencial, né? Ela é um tamanho maior do que a maioria que a gente vê por aí no mercado. Ela mede 25 centímetros. Ela tem o cabo emborrachado, o que facilita muito no manuseio na hora de você usar. As cerdas são super macias, tipo, a escova não vai te incomodar. Ela realmente faz aquele desembaraço super gentil. O material dela em si é melhor, né? Então realmente vale a pena. E vale mais ainda a pena porque eles disponibilizaram um cupom de 10% de desconto pra vocês. Então, ó, a galera lá do Instagram já aproveitou quando eu postei e agora tô divulgando aqui pra vocês também, né? Tem cupom de 10% de desconto no site da Encaracolados. Vou deixar o nome do meu cupom aqui na tela, o link aqui na descrição. Então, pra quem tiver interesse, né, de adquirir também, tá aí pra vocês, né? Aproveitem o desconto. E é isso, gente. Essa tá sendo a minha experiência com a Encaracolados. Minha escova favorita do momento. Não consigo mais largar. E aí eu sigo fazendo o mesmo processo em todo o restante do cabelo. Vou aplicando água, creme, gel, vou desembaraçando e finalizando. Desembaracei aqui praticamente sem produto, né? Só com o produto que tava na escova mesmo. Vocês viram como foi simples? Prontinho. Cabelos finalizados, desembaraçados. Então, relembrando, eu vou deixar tudo sobre a escova Encaracolados aqui na descrição, pra quem quiser saber mais, pra quem também quiser adquirir, quiser o cupom de desconto, vou deixar pra vocês aí na descrição. É isso, agora eu vou fazer um lanche, porque já bateu a fome por aqui. Bielzinho tá com fome. Bom, gente, pro meu lanche, o que que eu vou fazer? Aqui, como vocês viram, eu já coloquei o iogurte natural e um pouco de whey protein. Esse é um lanche que, na verdade, eu faço já há bastante tempo. Quem tá vendo aí os vlogs sabe que eu gosto muito desse tipo de lanche. Aí agora eu vou adicionar uma fruta. Geralmente eu gosto de colocar banana, mamão. Eu vou no mamão antes que ele perca. Eu acho que ele já amadureceu, então vamos lá. Delícia. Eu vou usar só uma metade. Essa outra aqui eu vou passar num papel filme e guardar. Gente do céu, eu sou uma peleja com esse papel filme. Ai, eles vão rasgando e aí eu não dou conta de achar, de juntar as partes. Quem se identifica, me conta aí nos comentários. E, nossa, esse aqui é o maior alívio, ó. A hora que faz isso aqui, ó. Nossa, que alívio. O alívio de uma dona de casa. É isso aqui. Pronto, deu certo. Eu deixo guardadinho e aí amanhã eu como no café da manhã.
Eu gosto muito de comer mamão de colher, assim, ó. Uma delícia, né? Mas aqui agora eu vou picar ele pra jogar por cima aqui do nosso iogurte. Esse é um tipo de lanchinho, gente, muito rápido, muito prático, saudável e fica gostoso. Aqui, ó, se eu tivesse com uma fruta mais fácil de picar, tipo banana, morango, que é algo mais prático, andaria mais rápido ainda. O mamão é porque é meio chatinho, né? Você tem que ir, tudo, tirar a semente. Mas agora banana, você descasca ela, pica a rodelinha aqui, aí fechou rapidinho e tem um lanche gostoso. Tô limpando aqui. Eu gosto de colocar granola também. E aí você pode acrescentar, sei lá, castanha, que você gostar aí também. Aveia. Vou adicionar aqui um pouquinho de chia também. E tcharam! Fica bonito, né? Olha só. Terminei de lanchar. Enquanto eu lanchava, eu tava aqui, ó, no computador, resolvendo algumas coisas, assistindo vídeo. Gente, tá ventando tanto. Os livros ficam tudo balançando, voando. Tá ventando muito, muito, muito. E eu acabei gostando de vir aqui pra sala hoje, fazer o home office aqui, porque nesse exato momento, meu escritório tá muito bagunçado. Porque o quartinho do bebê, a gente precisava esvaziar ele todo, né? O quartinho do Bielzinho. Porque a gente colocou o papel de parede e o boiserri. Eu vou mostrar ali pra vocês daqui a pouco como que ficou. Tá lindo demais. Tá muito fofo. Falta só pintar. E aí, pra pintar, é bom também que o quarto esteja o mais vazio possível. Então, a gente tirou tudo de lá. Porque tem caixa, né, com as coisas do enxoval, enfim. E a gente levou tudo pro meu escritório. Aí, nesse exato momento, meu escritório tá cheio de caixa de coisas do Bielzinho, entendeu? Aí, hoje é segunda-feira. A pintura vai ser na quarta. Então, logo, logo, já tá tudo mais organizado, né? Logo, logo, já faz a pintura. E aí, a gente leva as coisas do bebê de volta pro quartinho dele. E aí, meu escritório vai ficar organizado de novo. E, né, agora é esperar os móveis chegarem também, enfim. E aí depois eu vou compartilhar mais sobre isso com vocês, tá? Eu quero compartilhar mais dessa fase do quartinho. Então fiquem de olho aqui nos próximos vlogs, lá no meu Instagram também. Que aí conforme os móveis forem chegando também eu compartilho mais detalhes pra vocês. Ah, uma outra coisa que provavelmente vocês perceberam aí, né? É que eu estou bem cilhuda, né, gente? Eu fiz extensão de cílios. Eu já fiz outras vezes. Teve uma época que eu fiquei um tempão, né, com extensão de cílios. E aí eu decidi fazer de novo, porque eu tava querendo mais praticidade, sabe? Tipo, algo que me ajudasse a ganhar mais tempo na hora de me arrumar. E aí eu lembrei dos cílios postiços, ó, da extensão de cílios, que ajuda bastante nesse ponto, né? Você faz o restante da make aqui, rapidinho você já tá com a make pronta. Nesse exato momento eu tô quase sem maquiagem, eu só peguei o pincel assim, ó, e passei aqui um pouco pra dar uma suavizada nas olheiras, mas já saiu também, eu tava com um batonzinho, mas já saiu. E aí daqui a pouco também eu vou fazer uma make rapidinha. E é isso, vamos lá, que eu quero mostrar o quartinho pra vocês agora. Vamos lá. Tcharam! Gente, tá dando muito eco, né? Porque não tem nada aqui. Mas, nesse exato momento, o quartinho está assim. Isso daqui, esse boiserri, ele vai... A gente vai pintar, né? Vai deixar da mesma cor da parede. A parede era um tom de cinza bem clarinho. E a gente vai pintar pra ficar tudo uniforme. Eu gosto muito do contraste, né? Do branco com cinza. Eu acho lindo o boiserri branco em cima, assim, do cinza. Só que, como já tem esse papel de parede aqui, eu acho que fica muita listra. Então, pintar o boiserri de cinza, eu acho que vai dar mais certo, era o que tava no projeto. Inclusive, falando em projeto, né, quem fez o projeto do quartinho, mandou o papel de parede, o boiserri, quem vai mandar os móveis, enfim, é a loja Lily B. Quem me acompanha lá no Instagram já viu também mais detalhes. Aí aqui, ó, ficou assim desse lado de cá. Sério, gente, não tenho nem palavras pra descrever a sensação, assim, de ver o quartinho tomando forma, sabe? De pensar que muito em breve teremos um bebezinho aqui. Ai, a gente tá muito, muito feliz, muito, assim, grato por tudo. É muito bom, assim, ver as coisas tomando forma, né? Ver que tá chegando. É maravilhoso. Né, bebê? Né, Biel? Você até mexeu aqui, meu Deus. Eu senti aqui agora. Você deu um pulo aqui. Nossa, gente, tá mexendo demais. Muito, muito, muito. Eu acho que quando esse vídeo for ao ar, já vai ter sido pintado o quartinho. E aí, provavelmente, eu já vou ter compartilhado algum videozinho lá no meu Instagram. Então, se você ainda não viu, corre pra me seguir por lá e ficar por dentro de tudo também. Tá bom?
como vocês viram aí, eu tava guardando algumas roupas que já foram lavadas. Aí eu coloquei... Tava pendurando algumas roupas que já foram lavadas. Eu tava pendurando elas ali no varalzinho pra secar. E eu amo, gente, esse fim de tarde que fica os pássaros voando assim. Ai, gente, sério, tava lindo demais. É lindo. Eu amo pendurar as roupas nesse horário, porque aí eu fico lá observando, sabe, a vista da sacada. É lindo. E aí depois eu fui dar uma leve organizada na cozinha também. Não tinha muita coisa pra organizar, era só guardar algumas louças que estavam lá mesmo. E é isso, coisas de dona de casa, né? Normalmente eu lavo roupas duas vezes na semana. Eu tenho ajuda, né? Tem uma moça que vem aqui em casa duas vezes na semana, eu já comentei com vocês. E ela faz a limpeza, né? Faz aquela faxina pesada e passa roupa também. Então é algo que me ajuda muito, muito mesmo. E aí, geralmente eu lavo as roupas no dia anterior da vinda dela, né? Pra daí ela já passar tudo. E aqui agora, estou fazendo uma make basiquinha. Como eu falei com vocês, essa extensão de cílios é bom demais, né? Porque facilita muito aqui a maquiagem. E aí, quero aproveitar enquanto eu tô aqui me maquiando pra fazer tipo uma aqui fala, bater papo aqui com vocês enquanto isso. Deixa eu dar alguns updates de diário da gravidez, né? Porque eu não fiz diário da gravidez, não pretendo fazer, né? Também já tá no final. Mas eu falei que ia compartilhando com vocês no meio dos vlogs mesmo, né? E aí, como tem sido essas últimas semanas, né? No momento estou de 31 semanas e, ó, o Belzinho chegou a mexer aqui. Eu tenho sentido ele mexer muito, muito mesmo, assim, de umas semanas pra cá. Assim, eu já tava sentindo, mas de umas semanas pra cá o negócio começou a ficar mais forte. É uma sensação muito, muito boa, gente, sério. É uma sensação inexplicável, assim, não tem como explicar. Muita gente pergunta, né, como que é sentir o bebê mexendo? Eu não sei explicar, porque é algo que é diferente de tudo que eu já senti, assim, não tem como. É algo realmente bem único. E aí, tipo assim, agora eu consigo sentir não só aquelas mexidinhas, aquelas tremidinhas que tinha quando ele começou a mexer. Agora a gente sente, tipo, quando põe a mão mesmo, a gente sente, tipo, ah, isso daqui eu acho que é a cabeça, isso daqui é a bundinha, isso aqui é o pé. Tipo, por exemplo, aqui agora a barriga tá bem durinha. Aí dá pra gente, mesmo que ele não esteja mexendo também, já dá pra sentir, sabe? Tem hora que parece que é a cabecinha, assim, a gente sente perfeitamente. É muito, muito louco. Deixa eu ver o que mais. Ah, sigo fazendo pilates, que tem me ajudado muito, muito mesmo. Eu acho que o pilates tem me ajudado em todas as fases, assim, da gestação. No começo, que eu tava com aquela dor muito mais forte, assim, né, no nervo ciático. Muito forte, não era nada demais, né, assim. Uma dor no nervo ciático. Aí me ajudou bastante. Essa dor segue, mas segue bem mais aliviada, sabe? Porque, justamente por causa dos exercícios do pilates. Mas aí que agora tá me ajudando muito o pilates na questão de que a barriga tá crescendo, tá pesando, né? Então as costas dá uma doloridinha, então os exercícios do pilates ajudam muito. Fora que no pilates também tem alguns exercícios de fisioterapia pélvica, que ajuda muito na gestação, no parto, no pós-parto também. Sigo fazendo pilates, tem sido muito, muito bom. Sério, eu acho que quem tem a oportunidade de fazer, faça, porque realmente é maravilhoso. Não estou sendo muito fiel na questão do aeróbico, confesso pra vocês. Eu falei que ia fazer spinning, né, que ia fazer bicicleta. Gente, estou falhando. O pilates eu tô indo certinho, mas assim, como essas outras coisas não dependem, tipo assim, meio que não tem um horário marcado, aí eu fico enrolando, né? Mas eu quero fazer, gente. É porque eu fico fazendo bem aleatório, assim, sabe? Mas agora que a gente já tá aí nessa reta final, eu quero fazer caminhada. Enfim, vamos ver, né? Vamos ver, vamos ver. Ah, eu comprei uma bola de pilates, aquelas bolas... É, aquelas bolas de pilates. Quem me acompanha lá nos stories viu a saga do Gabriel encher nessa bola e deu tudo certo. Eu comprei na Amazon, vou até deixar o link aqui pra quem quiser. E aí eu pretendo fazer os exercícios, né, com ela. Lá no pilates eu faço exercício com bola, mas aí eu quis comprar aqui pra fazer os exercícios aqui em casa também. Até mesmo no dia do parto, né, pode me ajudar bastante. Outra coisa, tô indo muito no banheiro, gente, toda hora. Qualquer pouquinho de água que a gente bebe, a bexiga já fica cheia, já dá vontade de ir no banheiro. Tá linda, né, essa sobrancelha, vou arrumar. Mas ainda não tô acordando à noite pra fazer xixi. Não tô ainda nessa fase, não cheguei nesse momento. Tô dormindo assim à noite tranquila, sabe? Diretão. Diferenças na pele, cabelo, que muita gente pergunta também. Gente, sinceramente, eu não senti diferença. Na verdade, eu achei que o meu cabelo cresceu muito, mas também eu não cortei, então, sabe? Tipo, não dá pra saber se é o que ele iria crescer mesmo normalmente. Então, porque realmente
realmente eu não peguei na tesoura, já vai fazer quase que um ano. Pode ser isso, né? Tipo, ah, não cortei, então agora o cabelo tá dando pra ver, tá maior, ou foi a gravidez mesmo, não sei. É, mas assim, em relação à textura do cabelo, não vi diferença nenhuma. O cabelo, ele muda muito de acordo com a finalização que eu faço com o produto que eu uso. Então, às vezes, vocês vão me ver com o cabelo um pouco mais volumoso, um pouco mais definido, um pouco mais, enfim, muda, né? De acordo com a finalização, com o DF, ter e tudo mais. Mas assim, em relação à gestação, não vi diferença no momento, até o momento. E a minha pele, né? A pele eu também não vi diferença, porque o que que acontece? A minha pele, principalmente a do rosto e aqui nas costas também, sempre foi muito sensível a açúcar e glúten no geral. Então, se eu estiver comendo muita besteira, a minha pele vai dar espinha. Isso é fato. Sempre foi assim. Tanto que já tem vídeos... Opa, caiu o pincel. Tanto que já tem vídeos aqui no canal em que eu falo mais sobre a minha pele, né? Sobre cuidados. Eu sempre falo isso, sempre mostrei também esse processo. Então... segue do mesmo jeito, tá? No momento ela tá bem melhor porque eu dei uma reduzida boa nessa questão do açúcar, sabe? Eu tô evitando ao máximo porque senão não tava dando. Aí eu fui e dei uma reduzida boa de umas semanas pra cá e aí a pele deu uma melhorada. Então assim, tá no mesmo esquema de sempre. É, eu sei que tem gente que a pele às vezes melhora na gestação ou dá mais espinha e vê aquelas diferenças assim, mas eu não vi nenhuma diferença, segue do mesmo jeito. Uma mudança assim no corpo mesmo que eu vi de diferente e que eu já comentei com vocês também em outros vídeos, né? Ah, porque a pele não mudou, o cabelo não mudou, não sei o que, treinando. Mas uma coisa que eu vi, assim, desde quando eu engravidei, desde o comecinho, foi o aumento dos seios mesmo, assim, porque eu não tinha nada, praticamente nada, assim, era bem pouquinho e, tipo, boom, fez um boom, sabe? Depois da gravidez. Então, mudança no corpo, no geral, a única coisa, assim, além, fora a barriga, né, gente? Fora a barriga que foi crescendo. Mas, assim, a mudança que foi mais nítida foi isso mesmo, que daí eu lembro até no começo, assim, da gestação, eu olhava assim no corpo, eu me olhava no espelho, quer dizer, parecia outro corpo, assim, o corpo ele meio que, sabe, a questão aqui dos seios e não sei, assim, tipo, o corpo deu uma mudada. Eu lembro a primeira vez que a minha irmã viu, ela falou: nossa, mas seu corpo tá diferente, parecendo que ele, tipo, desenvolveu, assim, não sei explicar. Mas isso, assim, foi o que eu percebi, a questão do aumento do seio. E aí uma coisa também que muita gente tem perguntado, né, estrias, se eu tive estrias até o momento. Na barriga, não tive, sigo passando os cremes, hidratando e tudo mais, depois eu até quero mostrar pra vocês em algum vídeo, assim, em algum vlog, não sei, os cremes que eu usei até o momento, porque eu já usei vários diferentes, e aí depois eu posso compartilhar com vocês. É, mas ainda não tive estrias na barriga, eu só acho que eu dei algumas estrias nos seios mesmo, sabe? Eu ainda fico sem saber se é ou se não é, porque como aumentou bastante, como eu tava falando, algumas veias ficaram bem aparentes, sabe? Tipo, dá pra ver assim as veinhas. Aí, meio que ficou... algumas coisinhas vermelhinhas, meio arroxeadas, que daí parece que é veia, parece que é estria. Eu ainda fico, sabe, meio sem saber. Mas eu acho que é um pouquinho de estria, sim. Mas bem tranquilo, bem, bem, bem tranquilo mesmo até o momento, né? Vamos ver. Agora é que as coisas vão crescendo mesmo, né? A barriga vai crescendo, aí depois também tem a amamentação e tudo mais. Então agora é que as coisas começam a crescer e esticar, né? A barriga vai esticar ainda mais. Então assim, esse negócio de estria também eu sou bem tranquila. Eu cuido, passo os cremes, mas eu sei que, né? Se aparecer, apareceu, e aí, né? Faz parte. Outra coisa também que eu tenho percebido é um pouco mais de cansaço, né, nesse momento. Por exemplo, aqui, tô aqui falando aí, falta um pouquinho mais fácil o fôlego. Bate um cansaço, às vezes uma vontade de ficar quietinha, sabe? Às vezes alguém chama pra, sei lá, almoçar. Ah, vamos almoçar, não sei aonde, vamos ali, não sei o quê. Às vezes a vontade é de ficar quietinha, sabe? Aqui, bem quietinha. Então eu tenho percebido isso. Tenho me sentido um pouco mais emotiva também. Nada assim demais, assim, porque eu sei que tem gente que os hormônios ficam aquela coisa, né, super mega emotiva. Eu ainda acho que tô bem de boa, mas era algo que eu não tinha visto de forma alguma no início da gravidez e que agora eu tô percebendo, sabe? Às vezes me dá vontade de chorar e tudo mais, essas coisas. E sobre essa questão do cansaço, né, mas por causa que, né, a barriga vai pesando, aí tem a dor nas costas, a vontade de ficar quietinha e tudo mais. Depois que passaram os enjoos ali lá pras 16 semanas, até mais ou menos a semana, sei lá, até a semana 26, de 16 a 26 por aí, de 16 a 27, não sei, mais ou menos nessa fase. Foi uma fase, assim, que eu estava super, hiper, mega disposta, assim, muito, aquela disposição, mais disposição do que antes da gravidez, assim, mais disposição do que o normal. E agora é normal que a energia, que a disposição vá dando uma baixada, né? Que aí o bebê vai crescendo e tudo mais. Mas no geral, gente, no geral mesmo, assim, de tudo, eu não tenho do que reclamar, assim, tô muito, muito, muito feliz. Eu acho que isso vocês conseguem perceber, né? A gente tá extremamente feliz, a gente, assim, não tenho do que reclamar.
reclamar. Eu acho que desde o começo eu sempre tive muito aberta, assim, a tudo que gerar uma vida, né, fosse me trazer. Seja momento de alegria, seja momento de dor. Eu sempre estive muito aberta e muito disposta a tudo isso, né? Então não tenho do que reclamar. E no geral, assim, minha gestação tem sido muito tranquila. Claro, né, teve a questão da fase dos enjoos, que foi bem, mas assim, foi tudo suportável, né? Tudo a gente foi suportando com alegria, foi aproveitando cada fase. Mas no geral é isso, assim, tem sido tudo muito mais tranquilo do que eu imaginava, assim, na minha cabeça, do que eu pensava. Isso é algo que eu tenho percebido muito, assim, que tem sido tudo muito mais tranquilo, tudo muito mais... tudo muito melhor do que um dia eu imaginei mesmo. Make feita. Passei o spray aqui, tô esperando secar. Gente, sério, esses cílios é praticidade pura. Como eu falei, tipo, a maquiagem fica parecendo que você fez uma make super caprichada, né? Porque os cílios dá aquele tchan. Mas foi uma make bem básica. Demorei porque eu fiquei aqui papiando com vocês, né? Agora eu vou vestir uma roupa, né? Vou desencolher aqui o cabelo. Já volto. Voltei, coloquei uma roupa, desencolhi o cabelo. O cabelo ainda não tava seco, tinha algumas partes meio úmidas. E eu prefiro desencolher ele quando ele já tá bem sequinho. Então não ficou assim do jeito que eu mais gosto. Mas ainda assim, amei o resultado dessa finalização. E esse vlog de hoje vai ficando por aqui. Eu amei compartilhar um pouco aí do meu fim de tarde com vocês. Me contem aqui nos comentários o que vocês mais gostaram, o que mais chamou a atenção de vocês. Se foi a finalização, se foi o lanche, se foi o quartinho do bebê. Enfim, me contem tudo aqui nos comentários. E se inscrevam no canal pra acompanharem os próximos vlogs, os próximos vídeos. E é isso, um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!